Olha, na manhã de quinta-feira, a Polícia Militar foi até um local, de acordo com as informações repassadas para a Polícia Militar, estava servindo para desmanche de moto. E lá encontraram o Júlio César, no momento que estava tentando desmontar a moto, duas motocicletas. E ele foi apresentado aqui na Delegacia de Polícia da cidade de Bacabal. A nossa equipe de reportagem tentou conversar com o Júlio César, mas não conseguimos. E nós também conversamos com o Capitão Santos, que deu todos os detalhes sobre essa condução do Júlio César, que foi preso por desmanche de moto aqui na cidade de Bacabal. Acompanhe agora. Capitão Santo, a Polícia Militar vai até esse desmancho de moto, onde foi encontrado o Júlio César desmontando uma moto na hora lá e outras motos também no local. Exatamente, né? Como nós a gente vem fazendo as nossas operações, a população ela vem contribuindo, né, significativamente para que nós possamos pontuar as nossas operações em locais específicos, de forma que nós recebemos os informes hoje já. E a nossa central de operações, ela tratou os dados e nos repassou, dando conta de que uma residência na rua Santo André, número 48, estaria funcionando como desmanche de motocicletas. E diante das informações repassadas pela nossa central de operações, nós montamos, né, a operação, de forma que nós fomos com a viatura da Força Tática fazer a averiguação, fizemos a abordagem àquela residência, nós fizemos as buscas também, e de forma que nós encontramos aí o Júlio César Vieira Souza, né, um elemento já conhecido da Polícia Militar. Eu particularmente não o conhecia, mas aí os colegas me repassou que o Júlio César já tem passagem pela polícia, ele também nos repassou que já tinha passagem pela polícia por tráfico de drogas. E outras informações dando conta de que ele seria parceiro do Vinicim, né, e ambos envolvidos aí com crimes de homicídio, né, eles são apontados aí juntos. De forma que ao fazer a abordagem e as buscas, nós encontramos o Júlio César lá próximo a uma motocicleta. E ao ser feita a consulta, a motocicleta ela foi apontada, né, como produto de furto ou roubo. Foi encontrado droga? Não, fizemos as buscas, né, foi encontrado só essas duas motocicletas, uma delas com registro de furto ou roubo. A outra a gente não conseguiu, né, através dos nossos mecanismos de pesquisas. Mas aí nós resolvemos trazer as duas motocicletas, uma com restrição, a outra a gente não conseguiu, para que o delegado ele tome as providências necessárias e verificar se essa outra motocicleta também tem registro de furto ou roubo. No momento da prisão, então, ele chegou a falar o que para a guarnição? Ele, para sua defesa, disse que não sabia que a motocicleta era produto de furto ou roubo e nos informou que tinha comprado a motocicleta por R$ 2.000 na cidade de próxima a São Domingos, no Maranhão. Na verdade, Presidente Dutra, na cidade de Presidente Dutra. A motocicleta, ela consta que foi furtada em São Domingos, no Maranhão. Exatamente, a placa da motocicleta é de São Domingos, ele disse para a gente que comprou em Presidente Dutra. Agora a gente vai tentar ver se a gente consegue identificar o dono da motocicleta, né, para que o proprietário tenha o seu bem restituído. Ele chegou a relatar na mão de quem que ele comprou no Bacabal? Não, ele só disse... Não, ele não comprou em Bacabal. Ele nos informou que comprou na cidade de Presidente Dutra. É polícia nas ruas, bandido atrás das casas. Exatamente, né? Se os indivíduos denunciados eles forem encontrados com algum tipo de ilícito penal, né, eles receberão a voz de prisão e serão apresentados à delegacia para a autoridade competente. Olha a fala do Capitão Santos aí, a Polícia Militar nas ruas, bandido atrás das grades. Belíssimo trabalho da Polícia Militar, Capitão Santos falou com nós. E esse daqui é o Júlio César. O Júlio César, vocês podem observar aí, todo tatuado aqui, o Júlio César. Nós vamos tentar conversar com o Júlio César aqui para ver o que tem a dizer sobre isso. Júlio César, essa motocicleta você comprou no valor de R$ 2.000, foi? Mas você não conhece a pessoa que vendeu essa moto para você. Ah, o Júlio César não quer falar, ele não diz nada, né? Não quer falar nada. Aí, caladão aí, calado, tudo aí, o Júlio César. E foi apresentado aí na delegacia
de polícia da cidade de Bacabal, Júlio César, que já tem passagem também por tráfico de drogas aqui na cidade de Bacabal. Júlio César aí é todo tatuado, diversas tatuagens no corpo, não quis falar também a respeito o que significa essas tatuagens dele aí. E o Júlio César vai ser ouvido pelo delegado de plantão e vamos ver o que é que vai dar aí com o Júlio César. As motos foram encontradas lá na residência dele, então duas motocicletas, uma seria roubada na cidade de São Domingo, aqui do Maranhão, e o Júlio César tá caladão aí, é polícia nas ruas, bandido atrás das grades. E a nossa equipe de reportagem vai continuar sempre registrando todo esse trabalho maravilhoso que a Polícia Militar tá fazendo na cidade de Bacabal. A cidade está mais calma, diminuiu muito aqui roubos e furto na cidade de Bacabal, tanto de motos como de celulares também diminuiu bastante devido a esse trabalho que a Polícia Militar vem realizando na cidade de Bacabal através da comandante Leila. Repórter Rai Lima para a TV Mearim.